Fala, guerreiros, Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, estou aqui pra mais investigação sobrenatural. Hoje estou aqui naquela estrada assombrada, onde uma menina com um carrinho de bebê assombra o local. Eu acabei de gravar uma investigação, eu e a Thaís no local. E agora eu vou estar voltando lá sozinho. Eu trouxe a Thaís aqui pro carro aqui. Thaís, a gente concordou, você vai ficar aqui no carro, né? É, pessoal, você acha melhor? É, a Thaís vai ficar aqui no carro aqui, pessoal. Eu vou explicar o porquê. É o seguinte, pessoal, a gente estava lá perto do carrinho, a Thaís estava meio estranha, estava querendo levar o carrinho para casa, né, Thaís? Sim. E eu conversei com ela vai ficar aqui no carro. Eu vou voltar lá, vou tentar se comunicar, vou tentar chamar para ver se a menina aparece para mim. Mas eu ainda acho melhor a gente levar o carrinho para casa. Thaís, fica calma, fica aí. É, a gente escutou muito choro de bebê no carrinho. Editor, deixa a parte que a gente escutou o choro do bebê, que a Thaís foi pra colocar a mão e o bebê chorou. A gente vai levar esse carrinho pra casa. Você tá louca, Thaís? Vai. Não vai levar carrinho pra casa nenhum, tá não. Tá chorando. Tá não. Chorando. Não. Aí, não vai desse quer desse ajuda. Carrinho. Ele quer ajuda. Não vai levar pra casa, você tá maluca? Thiago, eles estão sem mãe. E é duas crianças. Não, Thaís, é um espírito. Você nem sabe se é do bem ou não. Vamos levar o carrinho pra casa. Não, Thaís, pode parar. Ó, nem anda esse carrinho, Thaís. Deixa isso aí. Tira a mão disso daí. Tira a mão disso daí. Neném dorme, neném. Olha aí, meu Deus do céu. Para de gritar. Sai de perto. Sai de perto. É você que tá fazendo isso. Pra ir com eles. Eles estão chorando porque você tá gritando. Vocês viram, pessoal? Que coisa bizarra, cara. Coisa sinistra. Então eu vou estar voltando lá agora, vou tentar se comunicar, tentar fazer um spirit box. O K2 deu muito sinal, a gente perguntou se tava o bebê e a menina e apitou que tava os dois. Então eu vou tentar se comunicar com essa menina, vamos ver o que, que vai dar, galera. Eu peço para vocês deixar muito like, se inscreve no canal. Eu vou deixar aí na descrição o link do vídeo que eu gravei agora há pouco ali para vocês assistir. Assiste ele também, que foi muito bizarro o que aconteceu. E vamos lá, pessoal. Então bora pra mais uma história de terror. Thaís, fica aí no carro. Entra pra dentro. Eu vou fechar isso aqui, você vai ficar aqui sozinho. Qual coisa você buzina no carro aí que eu venho. É, pessoal. Decidi ir sozinho. A Thaís, ela tem um corpo aberto. Mesmo que ela use o crucifixo ali, ela tem o corpo aberto e ela, às vezes ela fica meio estranha e eu tenho medo de acontecer alguma coisa. Ela tava estranha, querendo levar o carrinho pra casa, falando que o bebê precisa de uma mãe. É, não é fácil. Eu acho que ela fica muito comovida com isso. E olha lá. Olha o carrinho lá, pessoal. Thiago tá achando que eu não vou participar dessa investigação? Ele tá muito enganado. Por minha câmera aqui, eu vou. Tá lá? Thaís, tá lá? Eu escutei bastante barulho aqui no mato, cara. Tinha choro ali também. Nem que for pra me ficar de longe, sem ele me ver. Nem vou alumiar lá nele. Ó, o canavial foi cortado. Menina, eu peço que você chegue próximo aqui pra gente fazer uma comunicação pelo Spirit Box. Nossa senhora! Olha ali! Caraca, velho! O carrinho andou, cara, o carrinho andou. Tem choro. O que você tá fazendo aqui? Eu escutei choro. Vai pro carro! Não! Eu vou participar dessa investigação. O carrinho andou, cara! Neném! Thiago, eu não consegui ficar lá. Thaís, a gente conversou, cara. Saber que tem um espírito de um neném aqui. Neném? Thaís. Eu escutei, Thiago. Lá de longe eu escutei o choro. Você escutou? Escutei. Ó. Eu vou... Ó, se você... Fica tranquila, cara. Para de falar de levar esse carrinho pra casa. A gente vai ligar o Spirit Box, vai tentar comunicar. Foi isso.
Passou alguma coisa aqui na minha frente? Passou. A gente vai tentar a comunicação pelo Spirit Box e você vai ficar tranquila. Tá, eu tô tranquila. Beleza? Tá, eu tô tranquila. Pessoal, vou ligar o Spirit Box aqui e vou tentar uma comunicação. Bom, pessoal, o Spirit Box ligado. Vamos tentar uma comunicação ou com a menina ou com o espírito do bebê que chorou, cara. Eu tava chegando, o carrinho andou e chorou. Eu escutei, Thiago. Lá de longe que eu tava ouvindo, eu escutei. Cara, é impressionante, cara. Olha, como pode, cara? Isso aqui deve ter mais de 100 anos, esse carrinho. Thaís, seguinte, se você começar a passar mal ou as coisas vai pro carro... Tá bom. Fica tranquila, por favor. Eu peço que o espírito que está aqui perto de nós, desse carrinho, se comunique comigo através do meu aparelho. A menina, eu peço que se comunique comigo. Você está aqui, menina? Posso tentar? O bebê ou a menina que vaga aqui está por aqui? Sim. O que falou? Menina? Ué. É o espírito da menina? Sim. Sou eu. Você está aqui perto? O seu irmãozinho... Tô do seu lado, cara. O seu irmãozinho está aqui? Sim. Está onde? No carrinho, cara. Olha, falou certinho. Dentro? Cuidado. Não tô sentindo. E você pode... Tem certeza que ele está aqui? Tenho. Foi você que fez o carrinho andar? Menina? Foi. Foi. Eu queria ver você e seu irmão. A minha lanterna já está vermelha. Você está precisando de energia? Sim. Muito. Pode puxar a energia da minha lanterna, não tem problema. Se você quiser aparecer pra mim ou pro Thiago. Por que que a sua câmera ligou a tela? Hã? Sua câmera ligou a tela? Sozinha? Sozinha. Você apertou alguma coisa? Não. Não foi a menina, então? Fui eu mesmo. Escutou? Você gosta de câmera? A gente queria filmar você. Você poderia aparecer? Eu você posso... Você achou minha mãe, falou? Menina, eu posso passear com o seu carrinho? Ai, meu Deus! Uau! Sai de perto! Thiago tá querendo passear. Isso é um sinal pra passear, Thiago. Deixa ele, falou. Deixa ele. Eu vou passear com ele. Pelo amor de Deus, Thaís. Para, Thaís. Cadê a sua mãe? Ele tá dormindo agora? Ele acordou? O que você quer que a gente faz? Balança? Menina, por que que você e seu irmão está aqui? Porque sim.
Vocês estão presos aqui ou vocês querem ficar aqui? Ele é um bebê. Ele é um bebê ainda? Ou ele já tem mais de um ano? Um bebê? Judiação. Sim, falou sim. O que que aconteceu com vocês? Minha mãe. O que que tem a sua mãe? Você autoriza eu levar o seu... O carrinho! Embora! Para de falar de levar embora, olha aí! Cadê minha mãe? Você escutou? Você tá bem, Thaís? Menina, a gente pode fazer uma oração pra você? Que fome. Você tá com fome? Tadinho, Thiago. Tô sim. Vamos levar embora, Thiago. Para, Thaís, para! Para! Thiago, vamos levar embora o carrinho. Para! Vamos levar embora o carrinho. Não vai levar nada, não! Thiago, vamos levar. Olha aí! Ai. Aí, ó, é porque você grita. Você tá repreendido em nome de Jesus Cristo. Para de fazer isso, cara! Vai pro carro, Thaís, vai pro carro! Thiago, o que que nós vai fazer? Nós não pode deixar isso aqui, cara. Não é nosso, cara! Como que você vai levar isso pra casa, Thaís? Ela deixa nós levar pra casa! Vai pro carro! Você precisa de alguma coisa, menina? O quê? Você me dá um ursinho? É isso que você falou? Você quer um ursinho? Minha lanterna tá estranha. E se eu levar o seu carrinho pra casa? Vai pra lá, Thaís! Deixa só ela responder, tia. Calma. Tá tudo bem. Aí, meu! Ai, meu Deus. Menina, eu vou encerrar essa comunicação aqui. Você vê, você fala de levar o carrinho pra casa. Você vê o que que acontece, Thaís? Você tá doida? Para, Thiago. Eu acho, no fundo do meu coração, tá pedindo pra gente levar pra casa. Que levar pra casa, cara? Você tá doida? Escutou? Escutei. É a menina, cara! Cadê você? Menina! Menina! Você escutou? Escutei, ela falou, me ajuda! Será que quer que nós leva, Thiago? Não, Thaís, não. Vamos embora. Eu vou ver o que a gente vai fazer com isso aí. Não vai levar isso, não. Eu vou pensar o que eu vou fazer com isso aí. Vambora, ela não quis oração. Ela pediu um ursinho. A gente traz, não sei. Vambora, cara. Ela pediu um ursinho. Ai, Thiago, mas eu não tô contente. Eu não tô indo embora contente. O meu coração tá falando que a gente deveria levar embora. Pessoal, eu perguntei se queria uma oração, falou que não, falou que tava com fome. E eu perguntei se queria alguma coisa, falou que queria um ursinho. Vem, Thaís, por favor, cara, para de fazer isso comigo. Olha aqui, para, por favor, você tá bem? Vambora, cara, vambora. A gente volta outro dia, cara. Meu Deus do céu, cara. Tô tudo arrepiado, velho. Eu escutei a menina falando, me ajuda, cara. Eu acho que a ajuda que ela quer que nós leve embora, cara. Como que vai levar aquilo embora, Thaís? Pelo amor de Deus, cara. Entra pro carro, entra pro carro. Vambora.